direitinho, mas... Legal. É que eu quero que coisa ele... Você tá gravando? Aham. Leva ele a mão lá em cima, coloca aí no banco. Meu finado pai. Pronto, acabou. Silêncio, por favor. Ele me apareceu. Vamos, vai. Querida, gente, eu tô correndo. Grandes como asas de anjo. Eu tinha uma cor branquinha. E ele disse, Celina, olha só, é hora de ir à igreja. Tem que correr, vai se atrasar. A minha surpresa estava parada lá com o meu vestido de noiva. Eu desci aqui, fui levar direto por lá de baixo, embora eu não passe por lá. E eu cheguei à igreja Santa Catarina da Loteria Sagrada. Daí eu percebi. Eu estava casada. Ela tá gravando. Eu ia jantar. Ah, meu Deus, eu queria morrer. Então, o meu pai estava lá, eu estava parado bem do meu lado, sabe? E ele disse... Eu quero ver ele falar que ele morreu. Deve ter que ser gravado ontem à noite. É que eu peguei no sono, eu tava pensando em mostrar pra ele. Lu! Já comprou removedor de esmalte para sua esmalte? Tem que ser seu pai, Luciano. Agora tira a foto dele. Removedor de esmalte?